Olha, estamos em uma época de queimadas na nossa região, mas estamos atravessando algo mundial que é a luta contra o Covid-19. Então a queimada prejudica ainda mais nessa batalha, inclusive para quem já tem problema respiratório. Ao meu lado aqui o Capitão Odoni, que é o comandante do quartel dos bombeiros militares aqui de Ariquemes, que traz um apelo e orientação à população. Essa época não é época de se fazer queimadas, né, Capitão? Um momento difícil que estamos atravessando no mundo, nem na área urbana e nem na área rural. Exato, né? Então, todo ano, né? Todos os anos aí nós sofremos, a população sofre, nosso estado, nossa região é atingida pelos incêndios florestais, isso é algo natural já, né? O período da seca, né? Então, nossa região. Porém, os incêndios, né? Nessa época do ano, prejudicam muito, né? A nossa natureza, a população sofre muito com a questão respiratória, ainda mais esse ano que está com essa agravante, que é do Covid. Então, realmente, solicitamos a todos, a toda a população que tenha consciência, né, de evitar o uso do fogo para eliminar vegetação seca, folhas secas, limpeza de pastagem. Então, a orientação é sempre, todo ano, a gente bate nessa tecla, né, a população tem essa consciência, porém, tem pessoas que insistem ainda a utilizar o fogo nessa época seca. Capitão, uma coisa muito importante também a gente lembrar e orientar a população, inclusive o senhor falando, isso se torna muito melhor, é que a denúncia ela não pode chegar só quando o fogo já está destruindo tudo. Se pode denunciar através do número 0800 para Sedan e também para SEMA aqui de Ariquemes, quando o quintal está sujo, que a gente já tem a possibilidade de um incêndio acontecer. Correto. Na verdade, nós temos que trabalhar na prevenção, né? Como você previne um incêndio? É você eliminando parte da vegetação seca ou totalmente, né, de repente um terreno pequeno, um terreno baldio, uma data, né, então pode ser evitado esse incêndio você eliminando essa vegetação seca que está, é uma vegetação ociosa, uma vegetação que não serve para produção de alimentos ou grãos, né, diferente da lavoura, que a lavoura você tem que proteger para você fazer a colheita. Porém, nós temos muitos terrenos na nossa região, aqui de Ariquemes, nos municípios vizinhos, terrenos que não estão sendo utilizados, que durante o período das chuvas, né, 9 meses do ano, nasce muito, né, capim, né, ervas daninhas, outras vegetações que a gente não utiliza. Porém, elas, nesse período, ela está seca e propícia ao incêndio. Então, a população deve o quê? Prevenir eliminando através de roçadeiras, através de tratores, a grade, né, arando, sem utilizar o fogo. Porque o fogo nessa época do ano, principalmente, né, nesse período de pandemia, né, até outros anos até liberam algum tipo de queimada controlada pela uma portaria da Sedan. Porém, esse ano o Ministério Público já recomendou que não se aplica nem queimadas autorizadas. Então, tolerância zero para o uso do fogo. O que orientamos é utilizar a limpeza dos terrenos com outra técnica, que não o fogo. Muito importante frisar sobre isso, até porque quem se flagrar a pessoa, descobrir de quem que é, essa pessoa vai ser autuada, né? Ela vai sofrer sanções. Em relação a denúncias, como eu estava fazendo aqui uma abordagem sobre a prevenção, a denúncia também ela entra na parte de fiscalização, mas interfere na prevenção e no controle, né, para se evitar o incêndio. A denúncia também pode ser feita, inclusive se o terreno do vizinho estiver com muita vegetação seca, acúmulo de vegetação seca, pode ser denunciado para a SEMA do município, né, tem um telefone, um WhatsApp que receberão eles vão receber essa denúncia, para que seja feita uma vistoria em loco e identificar o proprietário para ser feita a limpeza sem o uso do fogo. Ou se começar um foco de incêndio próximo à sua residência ou próximo à sua propriedade rural, de imediato pode ligar 193 para a gente já ajudar essa pessoa de alguma forma, ajudando ou mesmo fazendo o combate ou até mesmo registrando esse local como um local de ocorrência, para que possamos também enviar esses dados para a SEMA ou a Sedan, para ter como informações e até mesmo responsabilizar o proprietário desses terrenos. Inclusive, é importante mantermos esses dados para que todo ano a gente acaba mapeando, monitorando os locais que sempre está queimando. Então nós temos, eu sei que tem terrenos baldios aí, terrenos ociosos, que todo ano o proprietário ele não emprega
a limpeza, não faz a limpeza adequada e usa o fogo, que é mais prático, né? Não é econômico, né? Mas a saúde realmente fica prejudicada com esses focos, principalmente no perímetro urbano. Essa multa, ela tem um valor estipulado, ela pode ser de outros valores, dependendo da situação provocada pelo fogo? Existem normas ambientais específicas, tanto aplicando multas, né, como também até a prisão, dependendo da forma que foi efetuado esse incêndio. Foi criminoso, doloso, pode ser até chegar à prisão. Mas a multa é aplicada sim por área, né, atingida, por hectare atingida. Isso é especificamente tratado por órgãos ambientais, SEMA, municipal, estadual, que é a SEDAM, ou o IBAMA, que é federal, né, esfera federal. E realmente existem as punições, tem a lei de crimes ambientais, tem o código de postura do município, dos municípios, que também proíbe o uso do fogo. Bom, então, reforçando para você, queimadas em todos os âmbitos esse ano está proibido. Não faça nenhum tipo de queimada, é isso, né, capitão? Exatamente. É claro que não é tão simples a gente fiscalizar, identificar a origem do foco, quem que foi o principal causador, né? A gente sabe que a maioria, mais de 90% dos focos, tem origem humana, então ação humana, seja ela culposa ou dolosa, intencional ou não, né? Mas então é questão de postura, questão de cultura, né, de você ter uma educação ambiental e não utilizar o fogo. É questão de consciência, como é a consciência nossa hoje de usar a máscara, né, para evitar o contágio, você também tem que evitar realizar um foco, né, usar o fogo para eliminar vegetações, a não ser para você utilizar o fogo para outras atividades industriais ou produzir seu alimento. Porém, para eliminar a vegetação, principalmente esse ano, 2020, tolerância zero. E se pudermos identificar a pessoa que praticou, identificar o proprietário do terreno, essas pessoas podem sofrer sanções. E outra orientação que nós passamos também à população rural, principalmente os proprietários da zona rural, quem tem sítios e fazendas, que faça seus aceiros. O aceiro, todo proprietário de terreno, de sítio, sabe como fazer um aceiro. É um aceiro, né? Eles têm esse conhecimento já empírico, né? Um conhecimento já de prática. Então, eles sabem fazer o aceiro, manter eles limpos, para que, se caso acontecer um incêndio na sua propriedade, e nós identificarmos, até os órgãos ambientais, fiscais, identificar que você tomou as medidas preventivas, é mais difícil você ser punido. Porém, se você chegar, for atender um incêndio numa propriedade onde o proprietário não tomou medidas alguma, né, medidas de limpeza, de controle da vegetação, nos limites das propriedades, nas margens das estradas, se esse proprietário não tomou essas medidas, é mais fácil dele receber uma punição, tendo em vista que ele não tomou as medidas preventivas nessa época do ano.